Uma rabanadinha pode, né? Renata, brigadão, hein? Demais. Bicho especial, mulheres. Quando a galera do Clube VIP deu a sugestão, a gente adorou. Por coincidência, a gente fez um show menor, né? Em março foi o nosso último show presencial. A gente, vamos citar o desafio? Então, pô, Aretha Franklin, Alanis Morissette, Shania Twain, Lady Gaga, Rihanna, Beyoncé, Rita Lee, Cássia Eller, Amy Winehouse, Adele, tem tanta gente foda, assim. E poder mostrar também minhas músicas junto com isso, com essa galera toda, também é incrível, porque tô mostrando minhas composições junto com a galera foda. E mostrar também que a Rock Beats é uma banda muito versátil, a gente toca pop, rock, um pouquinho de soul, né? A gente, do nosso jeito, tudo a gente deixando com a nossa cara. E eu acho que a galera vai curtir um show diferente, assim. Justamente num momento tão importante que a mulher precisa ser valorizada. A gente teve notícias péssimas com relação ao universo feminino no Brasil recentemente. E calhou de ser uma semana incrível. Então vai ser massa. Espero que vocês gostem. Valeu.